A Universidade Estadual do Paraná está com vagas abertas para o concurso público em 6 cidades. Ao todo, são 20 vagas para agente universitário, distribuídas para o campi de Apucarana, Campo Mourão, Curitiba 1 e 2, Paranaguá, Paranavaí e União da Vitória. Para quem estiver interessado em fazer o concurso, as inscrições vão até o dia 25 de fevereiro e podem ser realizadas através do site da Unespar. Esse concurso, que é o primeiro concurso da universidade para agente universitário, é um total de 20 vagas. Essas 20 vagas estão distribuídas em 3 níveis. Agente universitário nível superior, médio e operacional, que é de nível fundamental. O valor da taxa de inscrição é de R$ 80,00 para vagas referentes ao ensino médio. Já para quem pretende prestar o concurso para as vagas de ensino superior, o valor é de R$ 100,00. Segundo o edital, alguns candidatos podem ter direito à isenção da taxa. O candidato pode pleitear a sua isenção até dia 5 de fevereiro, que é o prazo que o edital prevê. No entanto, ele tem que estar cadastrado nos programas do governo, dos programas de sociais do governo, que se chama Cade Único. Então, o candidato tem que estar cadastrado, ele, pessoalmente, nesses programas. A Unespar disponibiliza vagas para administrador, advogado, bibliotecário, economista, engenheiro civil, secretário executivo, técnico administrativo, motorista e auxiliar operacional. A prova será realizada no dia 30 de março, às 9 horas da manhã, no campus onde foi feita a inscrição do candidato. Então, se o candidato se inscreveu para uma vaga em Campo Mourão, ele vai fazer a sua prova em Campo Mourão e as provas, todas elas, serão realizadas no dia 30 de março. O site é www.unespar.edu.br.